galera, belezinha? Faz muito tempo que eu trago vídeo novo aqui pro canal, então hoje eu trouxe mais um vídeo pro canal. Então hoje eu vou estar mostrando pra vocês um unboxing do boneco do Enaldinho, Tô aqui hoje minha mãe foi lá nas Americanas, ó. Minha mãe comprou esse boneco do Enaldinho. Bem bonito. Então vou mostrar pra vocês o que ele faz e os outros bonecos de youtubers. Vamos lá, ó, ele mexe a cabeça, mexe tudo, né? Tem a viseirinha aqui, bem maneira. Aí aqui, ó, as pernas mexem, né? O quadril, né? Ele vira a cara, né? Já mostrei aqui pra vocês. Também aqui, deixa eu botar a cara dele reta. Aí também ele mexe os bracinhos. A perninha dele é toda molenga. É tudo molenga, a perninha dele e tudo. Aí, essa coisa aqui, ó. Isso aqui é uma caixinha que eu vou deixar guardada. Um negocinho de papelão que veio, eu deixo o boneco do Enaldinho guardado. Então eu vou deixar aqui enfeitando o cenário. Beleza? Então agora, o outro boneco de youtuber que eu tenho é o Lucas Neto. Eu nunca mostrei pra vocês, mas hoje eu vou mostrar, ó. Ele vira o boné, né? Tem o outro boneco do Lucas Neto, que é o Super Foca. Aqui, ó, ele gira o boné, fica bem maneiro. Aí aqui, ó, ele também fala que a barriguinha tem um mecanismo. Aí você aperta, ó. Eu tenho muita habilidade. Ele fala 14 frases. E fala, ó, então eu vou mostrar todas as frases aqui pra vocês. Vendo essa, agora vamos pra segunda. Às vezes eu fico muito animado. Quando eu fico muito animado, eu fico muito empolgado. Quando eu fico muito empolgado, eu fico muito desastrado. Translate! Eu sou uma foca. Muito bem, eu sou o Lucas. Acho que eu fiz uma besteirinha. Eu tenho muita habilidade. Às vezes eu fico muito animado. Quando eu fico muito animado, eu fico muito empolgado. Quando eu fico muito empolgado, eu fico muito desastrado. Agora a última. Translate! Parou? Salve, Jorge! 1, 2, 3, os aventureiros! Não consegui. Tá aqui o boneco do Lucas Neto. Agora tem também aqui, ó, o boneco do JP, Maria Clara JP. Ele é muito bonito também. Ele tira o sapato, igual do Lucas Neto também, porque eu não mostrei pra vocês. Do Lucas Neto também. Tá ali, ó, tá ali no fundo com outro boneco youtuber, que eu não vou revelar pra vocês agora, depois. Ele também aqui, ó, mexe os bracinhos, mexe tudo, ó. A roupinha você tem como dar banho nele. Tira o sapato, ó. Caramba. Ele tá falando, você tá parecendo pelado no vídeo. Deixa eu ver aí, ó. Tirar aqui o sapato. Ai. A perninha dele. Aqui, ó. O sapatinho dele do JP. Bonitinho, né? Bem feito, né? O outro também é assim. Que fica no outro pé. Bem bonitinho. Aqui, ó. Ele aqui, ó. Bonito. Dá pra você botar ele sentado. Aqui, ó. Você deixar sentado, ó. Tá? Então eu vou deixar aqui. Ah, preciso pegar mais uma coisa desse YouTube. Gente, um dia eu vou tentar
boneco do Zap, né? Que é o Zap que persegue o Enaldinho lá no canal dele e tudo. Peraí, deixa eu procurar. Eu não achei o objeto desse boneco youtuber, então vou mostrar aqui pra vocês. O último youtuber é o Gato Galáctico, mano. Ele é muito maneiro também, é a roupinha dele aqui de Guerreiro Prismático, né? Tem o canal dele, que é o canal dos Prismáticos. Tô aqui, ó. Bem maneiro esse boneco. Muito maneiro. Muito maneiro aqui, ó. Aqui, ó. Tudo, ó. Ele mexe os bracinhos. Ele também, ó, tem o fone de gatinho, né? Que ele usa pra fazer as gameplays, ver os vídeos lá, react, um monte de coisa. Tá aqui, ó, bem bonito. Só o lápis prismático que eu perdi, né? Aí aqui, ó, tem a coisinha que você bota o lápis prismático. Se você comprou, faz um vídeo ou tira uma foto e tira uma foto ou fala aqui nos comentários se você tirou uma foto, assim. Thiago, eu tirei uma foto do Gato Galáctico com lápis prismático. Todo mundo sabe, né, que o lápis prismático é o lápis normal, que ele faz os desenhos lá, né, antigamente, 2017, 2016, ele tinha um canal que fazia desenho, todo mundo mandava respostas, ele fazia no desenho lá, fazia tudo, era muito legal esse canal, e ainda eu assisto, né. Então aqui, ó, a blusa do Lucas Neto, do boneco do Lucas Neto que tá ali. Eu sei que essa blusa é falsa, sim, mas é bonita. Eu sei porque é falsa, porque aqui, ó. Deixa eu deixar o Gato Galáctico de cara pra parede aqui. Porque aqui, ó, Lucas, do Lucas Neto, é com 2 C, tá com 1 C só. Mas é bonita também, né? A camisa é bem bonita, tem as focas aqui, a placa do YouTube e tudo. É bem maneiro esse boneco do Gato Galáctico. Então, nossa, mano, é muito bom esse unboxing, né? Se você tem, grava um vídeo ou posta lá no Instagram do meu pai. Deixa eu perguntar pra ele. Gente, então o Instagram do meu pai é Rod Muril. Só você pesquisar lá no Instagram, Rod Muril, porque vai aparecer, né? Então aqui, ó, boneco do Gato Galáctico, muito maneiro, maravilhoso, bonitaço. Só você ir lá no Instagram do meu pai, que é Rod Muril, né? Aí você posta o vídeo lá, que aí eu vou ver depois, quando eu postar o vídeo, vou ver se você, vou ver, depois de eu postar esse vídeo, eu vou ver o que vocês postaram lá, tá? Manda uma foto, um vídeo e posta pra mim lá no Instagram do meu pai, Rod Muril. Vou repetir 3 vezes pra vocês lembrarem. Então, peraí, a gente vai dar tchau com os 3 youtubers. Vamos lá. Enaldinho, Lucas Neto, JP. Oh meu Deus, dá pra botar a turma de boneco aqui, mano. Ô, Enaldinho, fica quieto. Caraca. Nossa, e o Gato Galáctico. Tchau! Agora é só o Enaldinho, pelo amor de Deus. Meu Deus, cara, quanto? YouTube. Um de cada vez agora. Calma. Vamos lá, Enaldinho, dá tchau. Calma aí, mamãe, tô gravando.
Tchau. Esperem que vocês também gostaram. Gostaram. Bicho pirueta. Tchau! Se inscreve lá no meu canal, Guerreiros Prismáticos, e inscreve no canal Gato Galáctico Galáctia. Então, vou mostrar pra vocês lá no meu canal, em todos os vídeos, lá que a Duda começou a chegar. Tem mochilas do Gato Galáctico, estojos, lancheira, é um kit de material escolar. Então, se você tá indo pra escola, seja bem, estude demais. Eu também tô estudando muito na minha escola. Eu tô no terceiro ano C. Já fiz vários amigos, já fiz um monte. Só na sexta-feira de carnaval que alguns não foi, né? Um monte foi, um amigo meu foi. Só o resto dos meus amigos que não foram. Uma mochila, uma lancheira do meu amigo que tava lá também. Tudo, né? Minha professora também é boa. Se a professora de vocês é boa ou chata, sei lá. A minha professora é muito legal, eu acho ela legal, né? Tá aqui, ó. Tchau! Tchau, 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 tchau. Tchau, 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 tchau.